Olá, amigos. Hoje nós vamos mostrar a cidade de Uru, que fica no estado de São Paulo. Uma cidade pequenininha, mas com uma energia incrível. Chegando aí pela rodovia Professor Belisário de Souza Freitas e entrando na cidade de Uru. Uru faz aniversário todo dia 13 de junho. E quem nasce na cidade de Uru é uruense. A cidade registrou no último censo de 2022 uma população de 1.387 habitantes. Tem um trabalho social incrível, muito bacana mesmo. Muito benefício para a população. Uru fica na micro-região de Bauru e na meso-região também de Bauru. Olha essa piscina, são públicas, as pessoas podem usar aí da cidade. Aí a praça para as crianças, né? E logo em seguida aí vai aparecer a praça do idoso. Agora aí a praça do idoso, né? Aí o estádio municipal. Aí um bebedouro que tem na praça, o coreto. Uma cidade pequenininha, com poucos habitantes, mas muito bonitinha. Do lado direito aí é o cemitério, nós vamos mostrar aí uma fonte na praça, né? Aí do lado direito é o cemitério, mas nós vamos mostrar com o drone. Na hora do voo pro drone vai dar para ver bem. Uru tem como região imediata a cidade de Lins. E região intermediária a cidade de Bauru. Contando um pouquinho da história da cidade, aí é uma escola de artesanato, tudo grátis para a população, muito bacana mesmo. Aqui a Casa da Cultura, nós vamos mostrar ela internamente. Vários benefícios aí para a população também. Vocês vão ver no vídeo. Aí a Biblioteca Municipal. Aí é uma escola de informática, dentro da Casa da Cultura, né? Aí é um museu, tem várias coisas antigas aí. Esse radião aí me fez lembrar minha mãe, que assistia direto o programa de Zé Beto, nas madrugadas. Antigamente, ela tinha um radião desse grande.
Aí o Marcel, que tá no vídeo, ele que nos levou para conhecer a cidade. E nós vamos falar dele, bem bacana. Vocês estão vendo aí, Companhia das Pimentas, na tela. É de propriedade dele, da esposa. Mas nós vamos falar um pouquinho aí na frente. Aí o museu. Esse tijolo foi construído pelo fundador da cidade, que é o seu Pascoal Flamino. Entre 1910 e 1930, aproximadamente. É bem antigo esse tijolo. Olha a estrutura dele. Ó. Muito bem feito. E está no museu da cidade de Uru. Uru, contando um pouquinho da história, né, surgiu no início do... nas primeiras décadas do século XX. O fundador da cidade, senhor Pascoal Flamino, aí é uma sala de aula também. Que em 1910, seu Pascoal adquiriu uma propriedade no município de Pirajuí. Veio para cultivar café. Aí a cozinha piloto, né? De... muito bem estruturada. Ao fundo ali você vê uma sala de aula. Essa cozinha tem um nome, Cozinha Alimentos, onde em parceria com o SEBRAE, SENAI, SENAR, é realizado diversos cursos para fomentar o empreendedorismo, tendo os alunos a oportunidade de conseguir uma renda extra. Chama Cozinha Alimento. Além de ensinar técnicas de preparação de alimentos, alimentação nutritiva e normas sanitárias. Está indo aí para um voo pela cidade agora, nós vamos mostrar em detalhes. Então, continuando a história, o seu Pascoal adquiriu uma propriedade. Dedicando-se ao cultivo de café. Uma fazenda de aproximadamente 180 hectares de terra. E por volta de 1923, ele dividiu uma pequena parte de suas terras, 15 hectares, em lotes, vendendo aos colonos. E aí surgiu o povoado, né? Como eu sempre digo, todo município começa com um povoado. E aí, em 1934, surgiu um pequeno patrimônio denominado Santo Antônio de Uru. Até que em 1953, Uru teve a sua emancipação política, com instalação em 1º de janeiro de 1954, com o nome atual de Uru, e permanece até hoje. O nome da cidade, Uru, é originário de um pássaro muito comum no centro-oeste e sul do Brasil. São aves galiformes, que vivem em pequenos bandos no chão, alimentando-se de frutos e preferem matas densas. Hoje só é encontrado na região do Mato Grosso e Amazonas, mas já existiu na região de Uru. Aí é onde fica todo o complexo
conseguir benefícios para a população, né? Curso, a Casa da Cultura, CRAS, as piscinas, o campo de futebol, minicampo. Tudo que a gente mostrou aí fica nessa região. E ao fundo ali é o cemitério de Uru, né? Nesse complexo tem instalações esportivas, campo de futebol, ginásio multiuso, conjunto aquático, instalações de atividade de condicionamento e desempenho, academia da saúde, academia ao ar livre, pista de skate. E tem as praças, Praça do Idoso, Parque Infantil e a Praça da Cidade Eu Amo Uru. Uru é a cidade da pesca, escolhida pela Contur como identidade turística do município. Só que hoje, nesse vídeo, nós não vamos mostrar a parte do rio. Isso vai sair numa segunda parte do vídeo de Uru. Porque hoje nós temos uma... Tem muita informação para passar na cidade de Uru, apesar de ser uma cidade pequenininha. Nós vamos falar da Companhia das Pimentas e a Companhia do Alho Negro. São duas empresas de destaque da cidade de Uru, que ao final do vídeo vocês vão ver várias fotos referente a essas duas companhias. Então vamos contar um pouquinho da história delas, né? No ano de 2010, um casal tomou uma decisão de que mudaria não apenas suas vidas, mas também a história de uma pequena cidade no interior de São Paulo. O Marcel Bento, que já apareceu até no vídeo aí, o Marcel, e a Juliana, cansados do ritmo frenético da capital, resolveram trocar o asfalto pela tranquilidade do campo. Assim partiram em busca de uma nova vida. E apenas 10 quilômetros do Uru, no sítio São Bento, começaram uma pequena produção de pimentas. Apaixonado por pimentas, Marcel e Juliana obtiveram uma pequena produção artesanal em seu sítio, experimentando novas receitas e variedades. Foi assim que nasceu a Companhia das Pimentas, que é... Tem uma logo aí na tela principal. E nós vamos colocar também o Facebook e Instagram das empresas na descrição do nosso vídeo. Quem quiser acompanhar lá, seguir, é bem bacana. E vocês vão ver as fotos da produção deles no final do vídeo. Mas o espírito empreendedor de Marcel não parou por aí. Em parceria com seu grande amigo Sérgio Rossi, passam a produzir o alho negro. Eu experimentei esse alho, isso eu falo, muito gostoso. O Marcel e a esposa dele me trouxeram lá para eu experimentar. Eu comi lá, muito gostoso. Essa iguaria é tão apreciada na culinária e reconhecida por suas propriedades medicinais na cultura oriental. E era praticamente desconhecida no Brasil. Assim, Marcel e Sérgio foram pioneiros na produção nacional, ajudando a colocar Uru no mapa de produtores de ingredientes da alta gastronomia. Com o sucesso e a demanda crescente, eles decidiram ampliar ainda mais o impacto do seu trabalho na comunidade, terceirizando a produção de pimentas para agricultores locais, gerando renda e novas oportunidades para a região. O amor pelas pimentas e pela gastronomia não parou por aí. Em 2023, em parceria com a prefeitura,
que deu origem a um evento que rapidamente se tornou um marco para a cidade, o Festival da Pimenta de Uru, que aliás aconteceu esses dias na cidade de Uru. Um dos pontos altos do festival... Um dos pontos altos do festival é o Campeonato de Pimentas. Aqui os concorrentes demonstram coragem e resistência ao consumir algumas das pimentas mais ardidas do mundo. Esse ano de 2024, o festival trouxe uma novidade que é o concurso gastronômico, onde os food trucks do evento apresentaram pratos à base de pimenta. Tudo isso regado por muito rock and roll, amantes de pimentas e motociclistas. E Uru está pleiteando ser e tem grandes chance de ser a capital da pimenta. Aí no fim do vídeo, a hora que estiver terminando o vídeo, agora nós vamos começar uma órbita, né? Que a gente sempre faz na cidade, duas órbitas combinadas entre o complexo esportivo aí e demais benefícios para a população e a praça do centro. São duas órbitas combinadas. E depois nós vamos fazer a nossa pouso, a despedida. E logo em seguida vai aparecer as fotos de toda a produção de pimenta, do alho negro, de Uru. Então fiquem até o final aí. Queremos fazer um agradecimento ao Marcel da Companhia das Pimentas, que foi muito gentil, nos levou para conhecer todos os lugares da cidade de Uru. Muito bacana mesmo. Então, obrigado aí, Marcel, pela atenção, viu? Esperamos que todos aí em Uru gostem do vídeo. Tentamos mostrar o melhor. Vai ter uma segunda parte com a parte do rio, tá? Não é todo o vídeo aqui. Uru vai ter um segundo vídeo. Então, não ia ficar um vídeo muito comprido. Nós deixamos para pôr a parte do rio num segundo momento. Queremos fazer um agradecimento especial aí aos 3.069 inscritos que estão acompanhando o canal. Nosso muito obrigado, continua com a gente. E você que ainda não se inscreveu, está acompanhando o vídeo, se inscreve no canal, curte, comenta, pode compartilhar à vontade. Mesmo as autoridades aí de Uru, se quiser compartilhar o vídeo, fiquem à vontade, tá? Prefeitura, não tem problema nenhum. Esperamos que todos na cidade de Uru gostem do vídeo. Nós ficamos muito impressionados com a cidade de Uru. Foi um vídeo que eu saí com os olhos brilhando mesmo daí. Achei muito bacana o trabalho que tem para a população aí na cidade. Aí o complexo esportivo, ó, com muita coisa aí para a população. Bem bacana mesmo. Queremos mandar um abraço também para o Rodrigo e a Roberta e a sua filhinha, Olivia, lá do supermercado Pasquim. Como a gente sempre fala nos vídeos, se tiver alguma história curiosa da cidade de Uru, tipo, saiu uma pessoa famosa, ou uma curiosidade mesmo, uma história, como eu já contei em várias cidades aí, Dumont, eu conto a história do Santo Dumont, a vida dele, o pai dele, Henrique Dumont, do Severina, que tem a história do ovo milagroso, a cidade de Severina. Então, de repente, o Uru tem uma história curiosa aí, conta pra gente aí nos comentários. Pode ser qualquer coisa, uma pessoa famosa saiu da cidade, ou uma história curiosa da cidade que não tem na internet. Então, tá aí, tá aberto. Se você tiver alguma história, souber, conta pra gente aí. Nosso canal visa entretenimento e levar conhecimento. O Uru acontece também todo ano o Festival Sertanejo, já está na sua 9ª edição.
Normalmente acontece no mês de setembro. E o Festival da Pimenta também, que teve nesse ano, 2024, a sua segunda edição. Um encontro de motociclistas e triciclistas. Nós temos uma parceria também com a Amazon, onde nós somos influenciador de venda. E tem um link na descrição do canal também, do vídeo, aliás, desse vídeo tem... Na descrição do vídeo tem o link também, se você clicar lá. Digita o que você precisa lá na lupa. E... Se caso a gente ganhar o preço, você compra com a gente, que vai estar comprando com a Amazon, tá? A gente só recebe uma comissão pela venda. E você vai estar ajudando o canal a se manter, né? Mas é exatamente da Amazon que você vai estar comprando. Essa órbita que a gente faz visa mostrar a cidade numa visão panorâmica geral, inclusive aparecendo a área rural também, né, próxima da cidade. Depois nós vamos para o nosso pouso e a despedida, né? Então esperamos que todos aí em Uru gostem do vídeo. Tentamos fazer o melhor. Voltando a repetir, vai ter ainda a segunda parte, que é a parte do rio, né? E nós não vai sair nesse vídeo, porque senão ficaria um vídeo muito longo. A Companhia das Pimentas tem também o Facebook, Instagram, só digitar nas duas redes lá o nome, Companhia das Pimentas, que aparece. Quem quiser seguir lá, nós temos telefone de contato, tem tudo. É isso aí, estamos chegando ao final, vamos pro pouso. A nossa despedida e logo em seguida vai aparecer as fotos de toda a estrutura, de tudo que a Companhia da Pimenta vende e a Companhia do Alho Negro vende. Então após o pouso aí, aguarda, assiste o final do vídeo aí. Então muito obrigado a todos, uma ótima semana.